Black Cat. Miau, miau, miau. E meu gatinho está preso dentro de casa. Um dia ele saiu e foi passear. Passeou tanto. É o dragão, né? Esse é o ano do dragão, né? Lá na China. É o ano do dragão. Como é que eu vejo a do gaiteiro? Thank you.